Oi, pessoal, como ficou aqui o nosso 45 aqui, ó. Show de bola. E vamos que vamos, beleza? Já tô finalizando aqui o banheiro. Olha, pessoal, o banheiro aqui tá um pouco escuro, mas eu acho que dá para vocês perceber aí. É, aqui o nosso 45 grau aqui terminado, certo? Finalizado aqui, ó. Banheiro escuro. Aqui vai ser o nicho, né? Que eu não falei pra vocês. Na hora que chegar o nicho aí, se eu tiver um tempinho, eu faço um vídeo pra vocês aqui como ficou o nicho aí montado. Tô só esperando o rapazinho. Aqui ficou pronto. Aqui também, ó. Vou achar aqui bem de cima aí para vocês verem. Nicho pronto. Piso aqui já tá colocado. Pessoal, como vocês sabem, eu tô um pouco corrido aqui, ó. Muito serviço aí, um pouco ocupado. Inclusive o meu irmão agora tá me ajudando. Eu fiz aqui esse revestimento aqui desse banheiro e do outro banheiro que é ali do outro lado. O piso aqui já foi o meu irmão que colocou. Que a obra dele lá eu já terminei, inclusive tem alguns vídeos aí no canal. É uma obra que eu passei para ele. Ele finalizou, beleza? E aqui o piso aqui foi ele que colocou, que eu já tô noutra obra lá. E vou deixar ele finalizando aqui esse resto de serviço, beleza? Ficou show de bola aí os 45. Vamos lá para o outro banheiro. Inclusive onde ele está finalizando a saia, né? Uma casa antiga aqui escuro. Olha o rapaz aí, olha, já tá terminando aqui a parte dos banheiros aqui. Foi o que fiz, né? As paredes. Ele ontem começou aqui, já fez aqui o piso, tá finalizando aqui a saia. Falta aqui também que outro 45 aqui que eu fiz, ó, show de bola. Ali falta o rapaz fazer um rebaixo, preencher mais para colocar a peça. Aqui vai ter o outro nicho, muito pequenininho o nicho aqui. Aqui em cima é as caixas d'água. O banheiro aqui ficou mais claro. E ficou show de bola, pessoal. Show de bola aqui o piso. Eu volto aí quando chegar aqui o nicho aqui. É porque o meu irmão, pessoal, é muito tímido com o celular. Ele poderia fazer vídeo aí, me ajudaria muito, né? Então, pessoal, é isso aí. Fica com Deus aí. Curta o canal, compartilha, que a gente sempre está divulgando o nosso trabalho aí. E deixa aquele like lá, certo? Aquele joinha lá. Beleza? Valeu. Tchau, tchau. Fui. You were the shadow to my life. Did you feel us? Another star.